Olá, DJ! Seja bem-vindo ao Planeta dos Volts. Marcos Downloads, de Gonçalves Dias, Maranhão. Quer qualidade? Então toma! DJ Rafael SC. Equipe Os Embrasados, Bredápolis, Paraná. DJ W, o DJ oficial dos Brothers VIPs. Comandando as melhores pra você dançar, ele, DJ Maicon. Aqui é Sonzeira Brasileira. Você agora faz parte do Planeta dos Volts. Aqui no Estúdio Volts, gravamos todos os tipos de mídia, com o menor preço que cabe no seu bolso. Estúdio Volts, com as melhores vozes do planeta. Contato 091-99171-3427 ou pelo e-mail neliovolts@gmail.com. Vem gravar com a gente. Vem! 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 V